populares, relações muito ricas com o povo, né, com setores do povo que passam por essa luta dura que nós estamos enfrentando, e ainda com um doido, um irresponsável, um genocida na presidência da República. Né? Então, isso tudo obriga a que a gente venha para a luta, e eu digo, eu quero dizer aí em nome do povo brasileiro, da militância petista. Obrigada, Benedita. Que bom que você, vai desfraldar essa bandeira. Olha, mas que bom também que a gente sabe que Juiz de Fora também vai ter uma guerreira, uma guerrida, principalmente quando nós estamos lutando. Uma das coisas que é principal, fundamental, Margarida, e que você não só tem dado a sua contribuição enquanto uma reitora, professora, militante da causa da educação, mas como nós temos tido com você um grande aprendizado. E não estou falando isso por demagogia, não. Você sabe que eu admiro muito, não é? Que a gente acompanha mesmo, eu vejo lá a sua atuação na Câmara, e você é uma pessoa que esforça, né, para estar em todos os momentos. E eu quero, como mulher negra, te dizer de que, para nós, na luta que nós estamos travando agora, foi assustador para nós vermos o que aconteceu lá nos Estados Unidos. Sim. E como o Brasil, através do governo, quer imitar na violência, né, no racismo, e a Ku Klux Klan já daqui a pouco vai estar aqui no Brasil, porque nós vimos lá no Distrito Federal, sim, aquilo me assustou muito. Aquelas pessoas com as velas, com aquelas roupas. Capuzes? Né? É, ué. Pois é, aqueles capuchos, aquelas caveiras, aquelas cruzes. Eu falei, meu Deus, nós estamos numa situação muito difícil. E a violência que tem acontecido com a gente, com a gente negra que eu estou falando, claro, com a gente indígena. Então, nós estamos vivendo assim um autoritarismo muito grande e uma intolerância com os pobres, com os negros, com as mulheres. Né? Então, as pessoas estão confundindo muito, sabe? Esse sentimento, confundindo não, elas estão absorvendo esse sentimento que é passado, né? Que é de desânimo, de desalento diante de uma autoridade que é autoritária e que tem deixado a população brasileira assustada com todo o que está acontecendo. Brinca com a saúde, brinca com a miséria, brinca com a fome, né? Arma todo mundo e a gente fica numa situação dessa deplorável. Você, como uma educadora, eu não vou deixar só você ficar me perguntando nada. Eu vou te perguntar também, Margarida. Aí é sua, mas é só... Como, Margarida, diz aí para a gente essa nossa juventude, como nós vamos... essa educação que eles querem implantar no nosso país. Nós que já viemos, né, de um processo duro, nós que já viemos de um processo de intolerância ideológica e estamos vendo essa coisa acontecendo agora. Olha, Benedita, eu acho que a educação não é o único caminho, mas é um caminho indispensável. Eu quero dizer a você, como reitora da Universidade Federal de Juiz de Fora, eu tenho muito orgulho disso, que nós implantamos cotas raciais e sociais na nossa universidade 10 anos antes da vigência da lei. E porque eu tenho uma convicção profunda que no Brasil não se combate a desigualdade se nós não entendermos que a desigualdade no Brasil tem raça e tem gênero. Mas tem raça, fundamentalmente. Isso é uma coisa que o Gessé de Souza colocou outra vez, né, na boca das pessoas, mas que, de fato, se você pensar bem, Florestan Fernandes é um pioneiro dessa percepção.
de quanto que o racismo estrutura a sociedade brasileira. E, embora a gente não queira falar de coisas tristes, nós não podemos deixar de lembrar um fato que ontem é simbólico de tudo. Aquele menino Miguel, tratado como se fosse um embrulho. Por quê? Infelizmente, o racismo desumaniza. Exato. Nunca você esperaria que uma mulher que é mãe despachasse um menino de 5 anos num elevador, a não ser pelo fato de que ela só o via como um estorvo. E isso, lamentavelmente, você vê quantas coisas atravessadas. A situação do trabalho doméstico, e aí eu quero dizer, fazer justiça da luta que você travou tantos anos na Câmara, até que nós conseguimos votar a lei que foi sancionada pela presidenta Dilma, e que eu vejo, inclusive, como uma das razões pelas quais ela foi tão combatida. Não é verdade? Muito. Aquilo foi tratado como se fosse um desaforo, que agora os trabalhadores, fundamentalmente as trabalhadoras domésticas, fossem tratadas como portadoras de direitos. Então, nós temos uma pauta tão angustiante no Brasil, mas que, nesse início do século XXI, com os governos do PT, nós tínhamos conseguido abordar. Por que essa multiplicação das vagas universitárias, a interiorização, o sistema de cotas, o Enem, o Sisu, fizeram com que acontecesse no Brasil uma coisa que não aconteceu em nenhum outro país, que nós democratizássemos o topo da sociedade. Isso não aconteceu nos Estados Unidos, isso não aconteceu na Inglaterra, na França, nada. Isso é outra coisa que gerou o golpe. O fato de nós estarmos mexendo com a desigualdade, botando o dedo na ferida, o dedo da ferida da desigualdade racial, da exploração do trabalho doméstico, da herança do escravismo, tudo isso presente de forma tão viva e tão dolorosa na nossa sociedade, que o Darcy Ribeiro é quem diz isso, né? Que nós não conseguimos nos livrar. Porque, ao mesmo tempo, nós somos a mão que impune o açoite e a carne que se abre na ferida. Então, a sociedade brasileira tem essa característica dupla. E a única, uma das formas que nós temos de enfrentar para emancipar é pela educação. Então, eu acho que a educação é uma estrada real. É muito. E como você falou, ela vai humanizar as pessoas. Porque eu fico me imaginando, né? E porque já passei por isso, não estou livre de passar, Margarida. É como um coração de uma mãe negra, diante de tanta barbárie, diante de tanto desprezo, né? A história do menino é uma história que a gente vê quase todos os dias aqui no nosso país, essa história contada de uma outra forma, né? Um tiro nas costas, né? Um tiro dentro de casa, uma criança dentro de casa. Mas, Margarida, tem uma coisa que, por mais que queiram dizer que nós é que somos racistas, mas por que essas coisas acontecem exatamente com a pele negra? Claro. Porque nós somos gente. E essa coisa, nós somos gente. Claro. E uma das coisas, Margarida, que eu posso observar também é que nós estamos vivendo um momento muito triste. Como eu disse, já estava ruim, ficou pior agora com a pandemia. Mas eu estou vendo as veias abertas do Brasil, do racismo, da intolerância, do machismo, se aflorou de tal forma, mas de tal forma, que você vê que isso é tão forte, o ódio, né, o racismo, é tão forte
que nem diante de uma... Nós estamos vivendo assim uma desgraça com essa, claro, no claro, mundo e no Brasil. Mesmo assim, falta generosidade. Mesmo assim, falta de... sabe, a pessoa não está sendo humanitária. Então, o que acontece com esse menino assusta, verdadeiramente assusta. Porque esse é o momento em que as pessoas estão se despindo nas ruas, que eu digo. As pessoas estão tirando a roupa na rua. Elas não estão se incomodando. Elas estão dizendo para a gente, vocês fiquem lá, porque esse aqui é meu. Pois é. A educação é para meus filhos. E você isso, olha agora a maioria das pessoas que estão trabalhando nos hospitais, muitos deles são aqueles das políticas de cotas, que claro, se formaram claro, e que claro, estão prestando serviços hoje isso, na área da isso, saúde, doutoras, doutores, que claro, estão lá, né, assistentes sociais, enfermeiras. Enfermeiras, né? Gente, é incrível, né? Como esse processo é um processo que incomoda, mas incomoda muito o saber, porque, na verdade, o governo está em guerra com a inteligência. Ele está em muito guerra bem dito, é isso mesmo. É isso? É uma guerra contra a inteligência, contra a ciência, contra o conhecimento, porque a ciência, o conhecimento é a história do Brasil. Contada de uma forma científica, revela de uma forma irrecusável a injustiça que está na matriz da nossa evolução social. Como que foi, como que o sangue das pessoas de pele negra serviram para acumular riqueza da qual elas não partilharam. Então, é por isso que essa história não pode ser contada. E eu quero falar isso com você. Aqui em Juiz de Fora é uma grande cidade negra, uma cidade que mais de metade da população se identifica como sendo negras e negros, porque aqui era uma região do café, né? Uhum. Então, você teve um grande afluxo de pessoas negras para trabalharem, acumularem a riqueza, fazerem da cidade pioneira, por exemplo, na área industrial, mas essas pessoas nunca se beneficiaram do progresso. Tá certo? O progresso, disso elas ficaram historicamente alienadas. Então, é hora. A gente está vendo esse movimento nos Estados Unidos, que com toda a violência é uma explosão de desejo de justiça. Sim. As pessoas, elas sentiram aquele joelho no pescoço do Floyd, ai, que coisa horrível, como sendo uma metáfora do joelho no pescoço delas. É isso. É a opressão. É não permitir que respire. Isso, de fato, agora eu vi muita gente no Brasil tarjando de preto o seu Facebook ou as suas redes sociais e entrando naquela luta lá, que, aliás, se tornou uma luta mundial, né? Eu vi multidões na França afrontando a pandemia para condenar a desigualdade racial, a violência racial, né? E nós aqui no Brasil, nesse momento, tivemos outro dia aquele evento do menino João Pedro, né, aí no Rio de Janeiro. Sim, imagine. Você imagine. Acontecem todos os dias. Sim. Praticamente todos os dias. Mas você vai observando. Esse menino, lá em São Gonçalo, ele tinha uma casa decente. Sim. Eles tinham uma casa decente. Então, por ter uma casa decente no morro, deve ser de bandido. Não pode ser de um trabalhador que levou 20, 30 anos para construir uma casa. E aí, uma casa que tenha banheira, então só pode ser de bandido. Então, vamos opa, atirar. Vamos dar 70 tiros e pegar o bandido de 14 anos, estudante,
um menino, né? Quem sem nenhuma implicação, e mesmo que ele tivesse dado claro. 70 tiros no, no, numa casa, e depois sumiram com o menino, deixando o pai desesperado. Pois sem é, saber sumiram com o menino. Sumiram com o corpo dele, não foi? Sumiram com o menino e só foi encontrando. Olha, você imagine o que é isso. Isso é uma barbárie, isso é uma coisa incrível. Aí a gente tem, sempre diz que nós já estávamos avançando, já não estava tão barata a carne negra no mercado, mas agora voltou. A carne mais barata do mercado é ela. É ela. Ela está sendo destruída. Destruída. Claro. E nós estamos reagindo. E eles não querem. Não querem que esse povo tenha conhecimento, né? Que esse povo tenha... Eles não querem esse povo pacífico que é o povo negro. Pacífico. Então, tem que provocá-los. Tem que provocá-los. Né? Eles são assim, animalesco. Porque eu gosto muito de ver aquele mundo animal. E eu vejo, né, como a fêmea defende ali, né, o seu filhote. Como lutam, seja com quem for. Se for uma leoa e vier um outro animal, ela vai brigar, ela não quer saber o tamanho, ela vai defender aquilo, sabe? Esse é o sentimento do povo brasileiro. É o de agasalhar, uhum. É o de abraçar, é o de ficar, é o de defender. E é verdade. Nós é somos verdade. O povo brasileiro, nós somos assim, nós somos isso. Aí aparece, né, alguém acima de tudo, de todos... para dizer, ah, eu sou. Então, eu faço assim, eu que mando, eu que faço. E você fica imaginando como são tratadas aí as pessoas mais próximas. Será que dá bom dia para o porteiro? Será que fala com a lavadeira, a copeira, aquele limpa sujeira da casa? Será que essa gente trata bem? Não trata. Porque o que fizeram? A outra que contaminou a empregada, a primeira empregada doméstica aqui no Rio de Janeiro, concordam isso? E agora, fazer com essa menina também isso, com o seu filho, sabendo, e sabendo que o marido também estava com coronavírus e ela trabalhando, né, tendo que levar a criança, porque não tinha com quem deixar a criança, né? Não deu a ela nenhuma segurança para ir trabalhar, vai para a rua para fazer o passeio do cachorro e deixa, cuida do cachorro, mas cuida muito bem, está na hora de levar o cachorro para passear. Então, vamos levar o cachorro para passear. E entrega o filho e diz, dá uma olhada aqui no meu filho. Eu pergunto, será que fosse... Margarida, um loirinho, sabe? Assim, e com a bochechinha bem vermelhinha. Será, gente, que ia colocar num elevador sozinho? Não iria. Acho que não colocaria. Não, esse é o processo da desumanização. É como se não fosse um ser humano. Como se não fosse um ser humano. Mas nós, Margarida, temos esperança ainda. Com certeza. Nós temos esperança... Porque nós estamos buscando isso, é isso que nós estamos buscando, né? Um mundo melhor. Nós estamos buscando um mundo sem essas coisas. E é por isso que você não pode abrir mão, é por isso que eu não posso abrir mão, porque não dá, né, para a gente olhar. Eu olho para trás e vejo os meus e os dos meus vizinhos. E eu digo, não, não podemos. Nós temos que enfrentá-los. Porque se nós não enfrentarmos e escrevermos a verdadeira história, que é isso que está sendo contada agora, nua e crua, exatamente. Como é que eles vão ter a consciência de todas essas coisas? A compreensão. A né? compreensão disso. Agora, você está falando que, primeiro, que o povo brasileiro, o povo negro, é um povo pacífico, e você... pela sua experiência de vida e também porque você é assistente social, você sabe que o que sustenta na necessidade é a solidariedade entre os pobres.
que as redes se constroem como estão se construindo agora. Você veja, inclusive, não só os organizados, que o MST está dando uma lição. Sim, que coisa. Está dando uma lição. O pouco que tem, eles compartilham. Mas o povo, você sabe disso, que às vezes, numa casa, a irmã mais velha segura a onda dos sobrinhos, da irmã mais nova, e vai do irmão mais novo. Exato. E um vai ajudando o outro, porque, na verdade, contam com tão pouco, né? Que se esse pouco não se multiplicar pela generosidade humana, nada disso... A vida se torna impossível. E aí eu quero, na verdade, ainda falando das coisas boas, se ontem nós tivemos no Senado aprovada uma lei da qual você é uma grande responsável. Isso eu sou testemunha, porque você era presidenta da Comissão de Cultura, da qual eu também fazia parte, e você, nessa condição, você costurou, você bordou, você chuliou tudo que é necessário fazer para que nós conseguíssemos aquela votação na Câmara que atende aos trabalhadores da cultura, tão valiosos, tão importantes na nossa vida, muitos dos quais são negros e negras, não é verdade? Sim, sim. E achei uma grande contribuição que nós temos à cultura brasileira. E ontem, por unanimidade, esse projeto foi aprovado no Senado. Então, isso é uma grande vitória da vida nesse momento em que a morte está tão presente. E olha, Margarida, e isso faz parte do sentimento do povo brasileiro, né? Eles foram os primeiros a interromperem as suas atividades, né? Ficaram numa situação fazendo vaquinha para que pudessem alimentar os outros. Porque antes de um ator chegar no palco, ele passa por tantos lugares. Antes dele chegar no camarim, ele passa por tantos lugares, né? Ele passa pelo pipoqueiro, ele passa pela maquiadora, ele vai passando... Então, até ele chegar e encenar no palco, então, essas pessoas, principalmente essas pessoas, são pessoas que estão passando necessidade. Você ouviu dizer que um grande compositor da música popular brasileira, consideradíssimo, né? Um homem que sabe o que é Brasil, conhece a democracia, o Nelson Sargento, está colocando suas coisas para serem vendidas. Porque seus discos de vinil. Uma pessoa com 95 anos de idade. Você imagine o que é isso, né? Então, e a cultura que, além disso, o que, que ela está fazendo nessa pandemia? Cada um dando aquilo que tem. É um canto na janela, é uma sala que faz um show, é para passar numa televisão para quem tem, né? É o livro, a leitura, quer dizer, a cultura se fazendo presente, porque a cultura é revolucionária, ela junto com a educação, e ela muda, realmente ela muda. E eles não querem, por isso não há um investimento grande na cultura, por isso nomearam a cultura, né? Como inimiga também. A cultura é inimiga. Educação e a cultura. É onde é a guerra. Educação e cultura, que é tudo que é saber. Que tudo que é identitário de uma nação, né, do que essa nação verdadeiramente apresenta, o que é esse verde, esse amarelo? Eu fico pensando, coloca-se uma bandeira verde e amarela, nós estamos defendendo o símbolo nacional. Olha, eu aprendi na escola que o verde representa nossas matas, né? Nossas florestas, quando eles estão fazendo lá com a comunidade indígena quilombola, levando tudo, ouro, madeira, tudo. E botando fogo na floresta. Botando fogo na floresta, o que é que você vai ficar? Botaram fogo na bandeira do Brasil, você está botando fogo nas pessoas. É verdade. Pessoas! Quantos indígenas não morreram queimados já pelo meio da rua? Quanta gente, população que não tem casa para morar, foram queimados, assassinados no meio da rua, sem estar fazendo nada, né? Apenas porque estava passando por um momento difícil da sua vida. Então, como é que essas pessoas se intitulam, né? Os grandes? Não tem brasilidade. Quem tem somos nós.
que estamos defendendo o pão de cada dia, que estamos preocupados, que não estamos vendo na cultura um bando de vagabundos, nós estamos vendo que são pessoas que, nesse momento, demonstram o quanto eles são responsáveis, porque eles cantam, eles vão cantar, se você é uma poetisa, você vai da sua janela falar de um verso, se você canta, você vai cantar, se você consegue fazer uma pecinha assim na sua varandinha, você faz alguma coisa para você... Dança, pode dançar. Dançar, você pode tudo, né? A cultura pode tudo, e nesse momento é da solidão necessária, claro, né? Que é o isolamento social, é a cultura que está nos fazendo companhia. É verdade. É ela que está nos fazendo companhia. Mas é tão bonito você falar isso, você sabe por quê? Porque eu tenho certeza que a mudança é filha de duas virtudes absolutamente imprescindíveis. Uma é a indignação. E você, quando fala com esse calor e com esse conhecimento de causa, e esse sentimento de que isso é intolerável, a indignação ela é um motor que nos move, mas o outro motor que nos move é a esperança. Sim. Então, quando a gente prestigia e trabalha para que a cultura tenha o seu lugar reconhecido e os seus trabalhadores tenham direito à sobrevivência, nós estamos trabalhando pela emancipação do povo brasileiro, do povo negro, do povo indígena, de todo o povo. Do povo brasileiro. É muito lindo. Eu sempre falo com a deputada Maria do Rosário, aí as pessoas ficam olhando, que eu falo assim, ô, minha irmã, eu chamo ela, ô, minha irmã gêmea. Eu aí as pessoas olham, ué, mas como? Maria do Rosário, branquela, Benedita, negona. Maravilhoso, gente, porque nós comungamos das mesmas ideias, né? E nos toleramos a divergência. Olha que coisa linda! Olha é que verdade. Coisa maravilhosa! E isso faz uma irmandade. Isso faz uma irmandade. Irmandade é isso. Claro, é todo mundo claro. Igualzinho, todo mundo. Não, não. É todo mundo unido. É diferente. Né? Claro. É diferente. E é isso que nós estamos precisando. Então, desamor sem limite. E a gente precisa amar, amar. Quem ama não arma. Isso, quem muito ama, bem. Quem ama não arma. Como que você vai armar a população para a população se defender? Como se isso fosse a solução para a população que está desempregada, sem salário, o pessoal da cultura com teatro fechado, com cinema, com tudo, com show, né? Com as comunidades, com suas atividades culturais, todo mundo, ninguém pode fazer nada disso, mesmo as igrejas, os terreiros, tudo fechado, que ninguém pode fazer nada disso. Ô Benedita, armar as pessoas é garantir para elas educação de boa qualidade, é garantir trabalho, o direito ao trabalho, os direitos que foram tirados dos trabalhadores. Isso é que é armar a população. Isso é que é armar a população, para que ela se defenda. Agora você tira tudo, tira todos os direitos e vai botar no lugar o quê? Uma faca? Um revólver? Nós isso não queremos. Isso não queremos. Nós queremos celebrar a vida e eu quero agradecer a você demais por ter prestigiado essa nossa live com a sua beleza, com a sua inteligência, com a sua vibração. Você sabe que eu sou sua fã de carteirinha, né, Benedita? Ô Margarida, eu quero só te dizer o seguinte, querida. Eu já falei isso, agora estou falando em público. Tá? Você é uma inspiração. Ora. É bom te ouvir. É bom prestar atenção. Sabe? É bom te ouvir, é bom prestar atenção. Sabe por quê? Porque você é uma orientadora 24 horas das boas práticas, da fé, sabe? De dar a gente segurança. Não, isso não é por aí.
Isso deve ser por aqui. E a gente tem esse aprendizado. Porque você sabe, né? Eu já estou com 78. Eu ainda não consegui aprender tudo. Mas de jeito nenhum. E cada vez que eu vejo que você conversa, eu estou aprendendo alguma coisa. Você acha que eu não estou levando vantagem dessa live? Ora, não é? Mas olha, Margarida, também eu quero te agradecer muito de poder participar com você aqui, dizer que, infelizmente, nós poderíamos estar tratando de uma outra situação, mas a realidade que nós estamos encarando hoje, eu estava pedindo a Deus assim, passa essa fase ruim, porque eu quero estar fazendo uma live dizendo o que de bom nós já fizemos e o que ainda de bom nós temos. Claro, claro. Mas nós somos apanhadas, né, com essa violência e a gente tem que se indignar, porque vidas negras importam. Então, a gente tem que se indignar, não é? E a gente tem que dizer... Alguém disse para mim, como é que eu entro nessa luta para ajudar? Eu digo, querida, você já está dentro dela quando você se indigna pelas ações que estão fazendo. Então, vamos defender aquilo que traz dignidade para as pessoas. Vamos resgatar os direitos perdidos por negros e por negras, por indígenas, pelas mulheres... Porque quando nós falamos de todas essas questões, nós estamos falando de Brasil. Nós estamos falando da maioria da população brasileira. Então, nós não estamos falando de qualquer coisa. Nós estamos falando de braços cansados, suados, que fizeram a riqueza para poucos e que não desfruta disso. E que o que se busca e se quer é tão pouco. Não cabe, não tem espaço para o conhecimento que não ocupa lugar. Claro. O conhecimento não ocupa lugar. Não ocupa o lugar, mas muda o mundo. Não é verdade? Ele não ocupa lugar, mas ele muda o mundo. E é esse conhecimento, é essa esperança, é esse sorriso largo, essa beleza que nos inspira e que nos faz levar adiante. Nós vamos ainda nos encontrar para celebrar a vitória do povo brasileiro. Celebrar fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! E viva o Brasil! Um beijo grande, minha amiga. Viva o Brasil! Viva o Brasil! Um grande beijo para você, viu? Um grande beijo mesmo, viu? Tchau, querida.